Fala, gente. Hoje, hoje a diferença total, né? Diferença total. Naquele dia que eu gravei, coloquei no meu canal, muita gente, mas aqui tá tudo calmo, tá vendo aí? Tudo calmo, nem parece, né? Tudo limpinho, não tá aquela sujeira nem nada, né? E agora enfrentar três escadas, né? Enfrentar três escadas para exercer minha função de cidadão, né? Minha água na mão, tá? Aqui o sol tá queimando, né? Tá vendo com as cabeças? Vendo? Então, vou até lá agora. É, eu ia até desistir, eu ia até justificar, mas eu gravei a primeira vez. Não custa nada eu fazer, né, o meu papel de cidadão. Pouca gente, tá? Tá vendo? Pouca gente, não sei onde é que eu vou ali. É. A minha de lá. Então, gravar até lá, né? Tô aqui, vou pegar aquela escada ali, tá vendo? Tá tudo devagar, devagarzinho. Vou pra ali, tá vendo? Vou pra aqui de lá. Ó, bem. Diferença. Diferença que eu peguei na outra, né? Lá vai eu aqui. Subindo, cantando degraus, já quente de sol, tá. Então, essa caminhada até lá, a água aqui, tá vendo? Vou tomar sua água, eu acho que é segundo, vou subir a outra aí, Jesus, tá vendo? Aqui o teste de esforço, tá? Teste de esforço. Lá vai eu aqui. Ô, Jesus. Tudo vazio, viu? Dois. Eu nem já pensei até a conta. Sentiu? Eu voaria 207, né? Começa aqui 207. Isso. Continuar peregrinando. Vai eu. Vai eu. Oi. Lá vai eu. Vazio, viu? Lá vai eu. Lá vai eu. Bem vazio. Tranquilo, né? Lá vai eu. Vou parar. Pedro, onde eu vou? Sem ninguém, tá vendo? Quem? Vou lá pro 207. Acho que o meu não tem ninguém. Os homens, 207. Não, olha aqui não. Deixa eu olhar aqui. 207, sessão. Nessa não. Nessa sessão não tem ninguém, viu? Vou dar uma olhada aqui. Mas eu quero encerrar esse vídeo dizendo a vocês que não votaram pra você vir. Tá calmo, tá tranquilo, tá? Eu ia justificar, nem vinha votar esse ano, agora. Mas tá vazio, tranquilo, sem aquela confusão, sem nada. Onde você pode escolher seu candidato, votar e esperar o resultado na paz. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.